Loser, loser? Hein? Não vai tomar o TED mais. Não vai tomar o TED. Não vai tomar o TED. Eles não querem me dar o TED. Eu tô muito brava. Não, ela veio questionar a capacidade do TED. Nossa, olha que coisa horrível fica o TED, velho. Meu, que cheiro de groselha. Quer testar o TED, irmão? Ô, Will, vamos testar? TED tá filmando o TED. Não é? TED, Nossa, olha que coisa horrível. Parece, não parece o nosso suco? Não parece o nosso suco? Ô, tá desperdiçando o TED, Olha, meu. Que brecha. Não usou o TED, paguei Parece que não usou o TED que eu paguei R$6 de frete. R$7 de frete, R$3 do bagulho. só ele conseguiu pagar. R$3. Ele pagou 100%, 200% do valor, velho. No TED, 7 no TED. É o TED, ó. Esse Nossa, é o misturou. Esse é TED, Nossa, TED eu tô é com do medo. bom. Pera aí, Mas o falta meu... Falta pimenta. Não, sem pimenta. Falta no Milton, no Milton. Vai dar hemorroida. Couve-flor. Olha, Falta no Milton, no Milton. Milton, ele falou Milton. Só ele chama o Newton de Milton. O Leandro chama. Milton. Valeu, Milton! Não, o Grande Milton! Não, o Leandro chama de ser de Milton, Milton. Tirou? É filme. filme, Eu vou Milton. gravar esse vídeo povo da Polândia. Nossa, que cara. Eu não vou lá saber disso. Guys, I mean, Nossa, não, nem fudendo. I gotta tell you all something. We are all, oh my god. We are all so much wrong. Yeah, In the bottom Ted. and 7 Give in me the Ted. fridge. Amazing. You generic trash. Fucking Ted, okay? Just a moment, guys. I gotta introduce you to Ted. Zdravia! This is Ted. The worst raspberry juice ever. Come on. Zdravia! Zdravia.